Vejo no nosso nesse ano. Agora na Ana. Foi 20. Foi 20? Foi 20. Aquecimento? Aquecimento. Bora o seu. Eu. Você que é uma pessoa treinada, treina em várias academias. Depois eu queria que você desse a opinião tanto do treino quanto dos aparelhos. Pode deixar. É, eu gostei. Tá sem maquiagem hoje? Oi? Tá sem maquiagem hoje? Tava com preguiça de passar. Tá mais bonito, mano. Gostou mais? Eu acho. Sem nada? O que você achou? Ai! Ah, ai, amo vocês! Minhas meninas são demais! Deixa eu bater, não, vai. 20 repetições só pra aquecer. Então, as 3, vou dar uma pras 3 então? Olha só, hein? Bora, Natália, 20. A Natália tá parecendo um rinoceronte shapeado, né, mano? Ai, eu tô desenvolvendo rapidinho. Né? Tá tomando alguma coisa? Tô. Caraca, na íntegra assim? Uai, é, eu tenho que falar, não tem. Mas é um ciclo muito baby, gente. Eu respondo muito lá no tempo. Isso aí, sem mim. Ah, é 20. Não é? Verdade. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou segurar os seus 5 finais, hein? Bora? Vai. Bora. Não sei como fazer depois delas, não é? Ó, pé pra frente. 3, 4, 5. Sem bater. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, vai, vence a gravidade, 2, 3, 4, 5, segura a tarefa, 10, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jesus. É a primeira, né? Agora a segunda sua, vai. Eu diminuiu um pouco? Ah, Natália, você diminuiu? Não, você usou dela? Bora. Olha o pé. Não posso escolar ninguém aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, vem. Vai, pô. Força, sem rir. 2, 3, 4, 5, segura. 1, 2, 3, 4, 5, segura. 6. Segura, pô. Tá perdendo, segura. Deu. Faltou 50, né, dona Sofia? Bora. Bora. Agora que tá leve. 2, 3. Tô no 6, hein? 6, 7, 8. Como você abaixou o peso, eu vou. 9, 12. Quero 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai, pô. Não era 8? 9, 10. Segura. 1, 2, segura. 3, segura. 5. Não precisa fazer cara feia, não. Bora. Pode tentar, hein? Foi. Essa é a
Foi a segunda, é isso? Segunda. Segunda, sim. Acho que primeiro exercício. Segunda, assim. Agora é a terceira. É. Eu já fiz a terceira. Ainda pra terceira. Então, agora é a terceira. Não, tá. Aumenta isso aí, que tava. Põe 50. Põe 60 pra você. Que isso? 55. Bora. Você entendeu? Vai fazer até morrer. Depois que morrer, faz mais 10. Né? Sem contar. Pode fazer mais rápido. Vai que dá mais, né? Vai, pô. Tá achando que tá no shopping, né? Achando que tá com uma de férias, tá? Achou que, vou pegar o Toguro de personal. Vai, porra! Tá ardendo! Não tá ardendo, não tô sentindo. Vai. Não, você vai fazer. Vai, porra! Vai, Sabrina, não tô de brincadeira não, vai. Calma. Tá quente? Deixa eu ver, nem tá quente ainda, vai. Agora pera 10, vai. Nossa. Vai, sem reformar, vai. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até morrer, nem conta, pra que contar? Mas como não contar, né? É. Deixa você treinar a perna comigo de novo. Ah, é? Tá? Só pra te ajudar. Relaxa, chegou um aparelho novo ali, 2. Gostou da execução, Natália? Tipo assim, do maquinário, sem mentir, sem precisar. Aham, não, de verdade. Legal, dá pra treinar? A ergonomia é muito boa. Top. Vai, dá mais, pô. É até a morte mesmo. Vai. Vai pra frente. Vai. Quero 10 agora. 1, 2. Segura a volta. 3. Nossa. 4. Segura a volta, pô. 5. Sem largar o peso. 6. Segura a volta. 7. Segura a volta. Segura a volta, porra. Delicado. Vai. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Deu. Nossa. Tá bravo? Nem tinha visto. Deixa eu ver, amiga. Olha pra mim. Ai, tá bom. Tipo assim, galera, eu particularmente gosto de morrer aqui, ó. Mas eu acho que ela vai morrer ali, ó. Ali vai morrer. Nossa, vai ter aquilo ali também. Entendi. Vai, Natália. Vai. Esse peso não. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, sem contar. Vai, Natália. Tô. Vai, pô, dá mais. Mais duas, vai. Agora vai, deixa eu ajudar. Segura a volta, vai. Quero 10 agora, vai. 1, 2, 3, vai, 4, 5, 6, vai, 7, 8, 9, 10. Segura, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bora ali? Nossa. Pra nós voltar pra cá de novo. É o quê? Bora. Qual que é? 1, 2, 3. Vai. 4, 5, 6. 7. Falta 3. Vai. 1, 2, 3. Vai, meu pai. 9, senhorita. As com as pernas mais grossas primeiro. Ah, sabia.
tem vergonha. Eu? É ele, ó. Deixar bem preso aí. Mano, não dá pra ficar em pé daqui. Era 20. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Mais 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, segura, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, caraca, você ainda segurou a fundo pra ela. Sai até as 11. Bora. Tem que prender bem, você não ficar bem preso. Tá leve da esquina, hein? Ah, tá. Tá nada. Se abaixar as repetições aí. Tá leve, senhor? Quer 20? Você vai treinar a perna? Você vai treinar a perna? Um dia. Acho que tem que puxar, né? Tem que solta pra ver se. É, solta e não volta. Vamos lá, vem. Vai, amiga. Vai. Um. Dois. Três. Já tinha feito os exercícios antes? Esse não. Tá. Gostou? Nossa. Pegou? Adorei. Pegou. Sete. Eu fiquei com medo de escorregar, mas ele prende bem, né? Nove. É. Dá a sensação de que você vai cair pra trás, mas não cai. Três. Segura. 7, 8, 9. Segura, porra. Ai, caralho. Segunda execução, hein? Vai, Natália. Ai, pelo amor de Deus. Quer puxar com o braço? Tá difícil filmar, tô tremendo. Segura aí. Segurando os dois aqui, dá. Segurando. Com os dois braços apoiados, dá. Tô tremendo. Acho que tem que descer mais. Ai, não, peraí. Ui! Tá bom.
Um, dois. Abre o olho. Um, dois. Vai. Um, dois. Isso aqui amanhã vai treino, vai ser pior. Um, dois, vai. Treina, tá achando o quê? Vai. Um, dois. Um, dois. Abre o olho. Dói mais, abre o olho. Vai. Você quer fazer o dói mais? Tá vendo, Natália? Né? Perdeu a conta de quantos. Quero ver a Natália fazendo um, dois. Vai fazer agora até morrer. Um, bota mais 15. Segura 10. Um, dois, mão pra frente. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pega ela aqui, Sofia. 10. Calma. Vai, você é louco. Nossa. Mano, ela fez uma 50, hein, mano? Sou eu, né? É. Caralho. Tranquilo, porra. Caralho, tá bem. Bora. Põe. Pra frente. Um, dois. Um, dois, ela tá melhor. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. É que ela é profissional. 10. 1. 2. 3. Vai, porra. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10. Bora, Sofia. Tá muito mole, pô. Vai, vem. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 pés agora. Segura. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Segura, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá frio? 7, 8, 9, 10. Bora? Não, eu tô com medo. Nossa, eu tô tremendo, ó. Tá com frio? Porra, quer minha blusa? Eu quero. Hã? Ela tá achando frio? Tá com frio? Tá com frio? Real. Eu vou chutar você aqui. Gente, no vídeo de hoje vocês viram que eu chamei ele pra ser um personal? Aí, ó. Tô me arrependendo. Gostou? Tá? Nossa. Não, vai crescer, você né? Você tá lascada, tá nem ligada. Hoje ele já tá, ó, acabando com a gente. Tá fazer um treino de ombro pra ela. Nossa, coitada. Vai. E 3 dias com doendo. Ficou? 3 dias com doendo. 4, perna também. 5, 6, 7. Quanto que é? 20. 20. Caralho. As meninas aí, ó. Também com a Camila, treino posterior. Como que vocês estão adaptando o posterior aí? Só tem uma máquina, né? É, a gente fez o chifre. Correto. Agora a gente fez. Eu vi que vocês fizeram 2, agora unilateral. Exatamente. Aí acho que vai fazer uma elevação pélvica. Gostou da academia? Amei. Tá nada. Uhum. Então é isso aí, ó. Bora. 8. 9. Vamos. 10. Bora. 1. Trava o abdômen. 2. 3. 4. 5. 6. Vai. 7. Bora. 8. 9. Vai. 10. As duas. Bora as duas. Conta 2 em cima. 2 em cima, Natália. 1, 3, 4. Segura. 5. Mais 10, vai. 6, 7, 8, 9, 10. Segura lá embaixo agora.
Aqui. Não, lá embaixo, pode empurrar. Mais embaixo. Solta. Segura, não tá segurando lá embaixo. Eu entendi. Fica lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá água gelada lá, se quiser desistir, pô. Água gelada. Traz uma revista pra Lota. Não quer uma rede, não, não também? Porra, então sem reclamar, sem falar que tá ruim. É outra perna. Não era essa? Eu fiz agora. Não, mas é invertida. Pois é. Caralho, loira. Tô mais nem raciocinando com o treino dele. Porra, você tem que... Ó, lá na frente, ó. Galera, a gente tá fazendo uma adaptação, na realidade, eu falo, mano, não precisa de peso. Você viu o trabalho que eu fiz com as meninas ali? Natália, tá ardendo? Tá ardendo? Agora? É, não, mas... Não deu de treino pra caramba. Entendeu? Então, tipo, a gente faz um trabalho, mano, cadeira, o Cici lá, e o último que eu achei, mano, acabou as pernas, o quadríceps, mano, ó. Isso aqui pega pra caralho. Foi, Inchá, foi. É. Consegui. Quer pegar uma água gelada pra ela? Acho que ela quer desistir, mano. Rapaz, tá difícil? Eu tô desistindo. Conta o que você fez até agora. Não, tô vendo aí que você tá com o olhar, você tá desistindo. Não desisto nunca. Não pude pular, então eu vou cair. Tô te segurando. Bora, Natália. Bora. Equilíbrio. Esse exercício é muito foda. Trabalha equilíbrio. Abre o peito. 2, 3, 4, 5. Tudo que eu fiz, galera, foi pra chegar aqui e você fazer com 10 quilos e ficar pesado, pra você não machucar sua coluna. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O que, que eu falei que eu ia trabalhar com você durante o treino? Nossa, eu já tô sem ar. Psicológico? Psicológico. Eu te chamei do que no meio do treino? De gordinha. Gordinha. Falei que você não ia conseguir botar o shape. Que as pessoas iam me julgar e falar que eu não ia ter capacidade. Todo treino eu vou te falar isso. Tá preparada? Tô. Você vai falhar? Não. Será? Certeza. Vou te provar. Você não fez 20 aqui nem na China, hein, Sofia? Lógico que fiz. Não fiz, mano. Você não faço mais. Quer que eu faça mais? Não, não precisa. Se você tiver mentira, você tá enganando a si próprio. Não tô enganando, não. Bora? Eu? Então, galera, tô guru. Eu sempre quis fazer meu personal. Eu sempre, desde quando eu entrei na faculdade, eu queria criar uma metodologia. Na realidade, eu criei, mas eu nunca coloquei em prática. Que era trabalhar tanto o físico da pessoa quanto o mental. Eu queria dar uma aula para a pessoa sair da aula, não somente com o shape produzido e moldado, mas sim a cabeça, a mentalidade. É uma puta ideia, uma puta ideia, mas não tinha tempo. Hoje, sabe? Então hoje com a possibilidade que eu tenho de academia, eu consigo, vou tentar fazer alguns testes. E eu vou fazer um teste com a loira. Qual a chance da camponesa trabalhar essa mentalidade dela? Sabia que quando eu tinha essa mentalidade, Natália? Eu ia formar um super soldado, porque a gente ia trabalhar a cabeça, a mente, a alma, família. Seria um coach bem personalizado mesmo, Fábio. E vamos fazer um teste na loira aí, quem sabe. É tipo passar o bope. Você, cobaia desse futuro. Mas e aí, você curtiu? Coach. O que você acha? O treino hoje, como é que foi? Vai, Natália. Amando. O que, que eu tô achando? Não. Testando meus limites. Ah, que pena, né? Pra descansar mais um pouquinho. Que coisa. Queria comentar sobre o treino. Vai, Natália. Deixa eu comentar aqui. Dois. Desce mais. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dá tempo de desistir, hein? 1, 2, 3. Dá pra dar aula pra outra pessoa. 4, 5. Dá pra dar 6, 7, 8, 9, 10. Aumentou? Não. Bora? Bora. É
terceira? Foi? Terceira. Foi eu agora? É tu. Pega a visão, galera. Tamo fazendo finalização de treino. Vai sair no canal da Mansão Maromba, ó. Quem perder vai tomar dose de pré-treino. Depois do treino pesado, acompanha no canal da Mansão. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Vamos bater 1 milhão logo menos. E passei um treino de quadríceps pras meninas. Vamos ver quem vai perder.